Arumba, ¿estás preparado de vuestra vista, vuestro estudio, vuestro análisis, como un vista, como un país en grande? ¿Nos nota claro de caso de posible hallazgo de gas y afrancamiento? Bom, mas nem me explicava a missa, o processo estava aí a tomar seu tempo e gradualmente vou por preparar e adaptar para a situação novo em caso de vossa positivo. Aruba tem a missa história acaba de onde conosco tem um dia a refineria na mais grande do mundo um tempo que vem até a bordo correndo de gente local na tenda de fila um copo alto de refineria nós tem gente que por operar um web não quando estão coitados um pouco não des wat dat betreft dan is er iemand den aspecto técnico que reconoce nos ha demostrado en el pasado que va con nos por handle algo así, ¿no? Estructura. Palloco. Estructura de estructura. ¿En qué estructura? ¿Vos pensás en lugar? Bom, bom. Como cuta offshore, vou por tim seco, bota três um produto terra, off bota a ser instalação flotante. Vita querer que o tim suficiente espaço ainda, para fora em parte para riba de brujo, para construir essa facilidade que está necessário. Para começar aqui, ó. Como? Para correr o projeto aqui, sim. E companhia na mesa, pode ter conversação com o Dani, quando a mesa está aqui para a Uva? Bom, na tarde, que não me esteu aqui algo, não? Pero ho trovato trovando che un area che è un frontier area che è un area dove non tin tanto conoscimento ainda dove non ta tin boring non so se è punto è ta importante ta tin boring si passa e tin altro boring la missa offshore di Colombia offshore di Venezuela tanto questa curva correla si correla zona regionale tanto proprio quasi bo proiezione quello che bo può fermar e così mi catambe por interpretar como offshore no beca, no sedimento, com uma forma. Vou fazer algum condicionamento geológico para pôr o que você chama um petróleo cesto. Que tú recondicionas geológico en aquel momento como si tiene un source rock, ¿no? Lo que nos llamamos un source rock, que es muy importante, como si tiene un reservoir rock, como si tiene un timing de diferentes procesos, como si cae net boom, si cae mucho temprano, si cae mucho late, entra a funcionar, no tiene un petroleum system. Y la mistura es trabona, que te guardas así, en el momento en aquí, te curva anticipar si vos tiene un petroleum system, entonces por justificar um proof board. Esse é o status da companhia na mesa também está em Chile.